שלום הטודוס הסתם עושים פרשת ואתחנן נוסה פרשת קומסה קונס חזס כמשה רבנו פייס פאיינטר נתך עד ישראל פרימירה פלברה ואתחנן ופיקה לה אימפלורנדו פרשן פאי פודר אנטר נתך עד ישראל נוצוסביוס הספיקום כמשה רבנו אלי חזור קינינטוסי קינסי חזס ואתחנן ולא נומריקו קינינטוסי קינסי Então, verdade, Moshe Rabenu ele queria muito entrar na terra de Israel. Então ele rezou, rezou rezo muito forte. E, e no final ele não entrou na terra de Israel. Mas o que é muito interessante é que na Gemara de Barachot, parece que a Gemara aprende daqui, das rezas de Moshe Rabenu, sobre a força da reza. Sobre quando uma pessoa ele precisa continuar, mesmo que ele não foi atendido, ele precisa continuar e rezar mais uma vez, mais uma vez, mais uma vez. Isso é um pouco estranho. Porque, de fato, Moshe Rabbeinu que era tão elevado, não tinha uma pessoa mais elevada. Não rezou uma reza, nem duas, nem três, nem dez. Rezou 515 rezas. Ele não... Foi atendido, não entrou na terra de Israel. Isso é um exemplo para nós? Para a gente rezar? Isso é um exemplo ao contrário. Será se Moshe Rabbeinu não foi atendido, a gente vai ser atendido? Tem uma explicação que fala que, se Moshe Rabbeinu ia rezar mais uma reza, ia ser atendido. Isso que tem uma explicação que fala assim. Mas é verdade, vamos deixar se Moshe Avenue rezar. Mas de fato, rezou 515 não foi atendido. Como a gente pode pegar um exemplo daqui para a gente sempre se fortalecer, ser e rezar mais? pouco estranho. Também a gente precisa perguntar sobre cada um de nós. O que é o correto de fazer? Porque cada um de nós sempre falta uma coisa, sempre tem um motivo para rezar. Sempre Hashem, você, a gente, quando reza sobre uma coisa, essa coisa foi resolvida, de repente chega outra coisa. Sempre tem uma coisa, Hashem dá para a gente motivo para rezar para fazer kavaná. Então cada um de nós reza sobre uma coisa. Mas muitas vezes a gente sente que Hashem não está atendendo nossas rezas. Não está atendendo. E se não está atendendo nossas rezas, será que é o correto é de continuar a rezar? De repetir, de repetir, como se fosse ficar chato. Não, achei me dá, me dá, me dá, será uma coisa boa? Ou talvez uma pessoa pediu uma vez, duas vezes, talvez será melhor não rezar mais. Talvez deixar e, e não rezar mais. Fala, eu não quero, eu não quero. Acabou. Será que isso é o caminho melhor? Verdade na Gemara de Bracot a Gemara está perguntando a Gemara está trazendo um passinho que está escrito, cavei el Hashem chazak ve'ametz dibecha ve'cavei el Hashem você precisa sempre ter uma esperança que Hashem vai te atender vai se fortalecendo e mesmo se você se Hashem não te atendeu vai de novo Vai tentar ter esperança mais que a Shem vai te atender. Então, uma pessoa que já rezou, precisa repetir a reza. Rezar de novo. Isso é um, um passuca. De outro lado, está escrito que alguém que continuando rezando e é pedindo sempre mais e mais e mais, não é bom isso. Porque isso vai causar que ele vai, que lá no Shemaim no céu, vão abrir o livro dele se ele está merecendo sim ou não e ninguém quer que lá no céu vão abrir o livro dele não vai valer a pena por isso falar não é bom de, de ser assim, continuando, rezando mais uma vez, mais uma vez então tem aqui uma uma contradição, será que é bom ou não responde a Gemara assim, que se ele está rezando mais uma vez, mais uma vez, tudo bem mas se ele está rezando mesmo e está pedindo e vendo a, a cobrar, fazer uma cobrança de Hashem, isso que não é bom de fazer uma cobrança de Hashem. Então, a gente entende que, que é bom de pedir, mas não fazer uma cobrança. Mas ainda mais a gente vai entender qual é a ideia de rezar, por que a gente precisa rezar mais e qual é o jeito de rezar primeira coisa que a gente sabe, o grande sábio Rabi Moshe Chaim Lutzato, ele ensina para a gente que todo o objetivo que Hashem criou o mundo é para poder fazer bem com criaturas. Hashem não precisa de nada de ninguém. E se ele criou alguém, é só para dar para ele e não receber nada dele. Então tudo Hashem fez para poder dar o bem para os outros. Isso é a primeira coisa. Então por que está faltando coisas? Porque uma pessoa precisa de pançar, saúde e tudo? É uma forma que a quer chamar a pessoa a se aproximar dele. A gente sabe que é melhor o melhor aproveito, o melhor prazer que uma pessoa pode ter, sentir que a Shem está perto dele. Quando uma pessoa sente que a Shem está com ele, não importa o que está acontecendo na vida dele, ele não está se sentindo sozinho. A Shem está com ele. E já que a Senhora quer o Bem e quer que a gente vá se aproximar, o que Ele faz? Ele tira. A gente vai faltar de uma coisa? Para quem? Para a gente vem e rezar com mais concentração, mais cavanar. Isso tudo o intuito de Hashem, tudo o objetivo de Hashem, para a gente se aproximar até Ele. Então, se é assim, tudo. O ponto é se a gente se aproximar. E quando a gente se aproxima, muitas vezes ele vai devolver a coisa que a gente está faltando. Porque ele quer o melhor para a gente. Então, ele quer o melhor. Isso é o ponto da reza. A reza é a gente pede coisas, mas qual é o objetivo verdadeiro é para ser mais perto de Hashem? Quando a gente vai sentir mais perto de Hashem, mesmo que ainda a gente... Talvez não vai ser atendido a coisa que eu quero, mas já vou me sentir melhor. Não vou me sentir sozinho. Vou me sentir que a Shem está comigo. E de onde a gente sabe que a melhor coisa que pode ter é de sentir que a Shem está com a gente, a gente aprende isso de Yov. Yov, Jó, como se fala em português, era uma pessoa que tinha tudo. Filhos, saúde, sustento, riqueza, tudo ele tinha. E um dia foi perdido tudo. Foi perdendo tudo e os amigos tentam consolar ele, tentam dar conselhos para ele. Nada funciona. Até que Deus vai, aparece para ele, começa a falar com ele e dá para ele broncas. Ele fala: Você está perguntando por quê? Já você entendeu tudo que eu faço no mundo? Que você pode entender por quê? Você não está entendendo nada. Não está entendendo nada. Então, como você está se ousa de? Perguntar por quê? É isso que acalmou Iov. Pergunta por que acalmou Iov? Não precisava acalmar isso, Iov. Hashem deu uma bronca nele. Resposta: pelo menos Hashem falou com ele e não se sentiu sozinho. Sentiu com Hashem, mesmo que ainda não voltou tudo o que ele tinha, mas voltou para ele a felicidade que Hashem está com ele. Por isso, todo o objetivo da reza é para sentir mais perto de Hashem. Através que a gente está rezando, gente, através que falta uma coisa, a gente sente que a gente precisa aproximar mais para Hashem. Isso que vai dar para a gente a felicidade. Conta uma vez: tinha uma pessoa que queria ver a vista de Tel Aviv. Então ele subiu sobre o prédio mais alto lá em Tel Aviv. Chama As Torres de Azriel. E subiu, subiu até que chegou lá no telhado. Chegou no telhado, viu a vista maravilhosa, o mar, tudo, os prédios. Ficou tão feliz, ficou algumas horas lá. De repente, viu que o celular dele acabou a bateria, falou: Eu preciso voltar, preciso sair. Ele queria voltar, está vendo que a porta está trancada. Tenta de ligar, não tem bateria. Ele não sabia o que fazer. O que ele vai fazer agora? Ele falou, eu vou começar a gritar de cima para as pessoas me, me ouvirem. Começou a gritar, a gritar, ninguém está ouvindo ele. No final, ele tinha dinheiro. Ele falou, eu vou jogar dinheiro. 50 shekels. As pessoas vão entender. Vão olhar em cima. Eles vão fazer uma coisa para me salvar. Ele está jogando 50 shekels. Está vendo as pessoas. Vendo o dinheiro caindo do céu. Pega ainda o bilhete, assim quando está no ar, e continua. Falou, talvez 50 e pouco, colocou 100. Jogando, jogando dinheiro, todo mundo pega o dinheiro e vai embora. No final ele não sabia o que fazer. Falou, eu vou jogar moedas. Ele jogou moedas. De repente atingiu alguém. Essa pessoa começou a olhar lá em cima: quem me jogou essa moeda? Começou a gritar, chamou a polícia, é assim que foi salvo. Então, isso que a gente entende. Quando está o dinheiro, as coisas boas estão chegando, a gente não olha para cima. Somente quando acontecem coisas erradas. A gente olha, ah, por que Hashem aconteceu isso? E isso que Hashem, por isso que Hashem tira da pessoa, para quê? Para chamar ele, se aproximar mais de Hashem. Então, isso que a gente pode entender. A gente entende de Moshe Rabbeinu, Moshe Rabbeinu, qual era o objetivo dele na reza? É de entrar na terra de Israel. E para quê? Para ir na praia? Não. Ele quer fazer os mitzvot de Israel. Para que fazer mitzvot? Para ser mais perto de Hashem. E Hashem fala, com suas rezas, você conseguiu atingir o mesmo nível. Você não precisa agora entrar na terra de Israel. Por isso ele fala, Ravlar, é suficiente para você. quer que é suficiente? É suficiente ainda não ter na Terra de Israel é suficiente? Não. Para você é considerado como se fosse que você entrou na Terra? Por quê? Através de suas rezas você conseguiu atender um nível o mais perto de mim. A Shem fala. Por isso não precisa agora entrar na Terra de Israel. E considerado como você já entrou. Por isso a gente entende que a Shem fala. Você vai olhar a Terra. Só olhar a Terra. Você vai olhar a Terra norte e sul. Leste e oeste, mas se ele está fora da Terra, como ele pode olhar nos quatro lados? Resposta: quando ele está olhando é considerado como você, como Moshe Rabenu já entrou na Terra de Israel e não precisa agora entrar no físico. Por isso que também a gente pode entender e Ebrana, Moshe Rabbeinu fala por favor, eu quero entrar, quero passar, passar o Jordão, quero chegar mais perto de você, Hashem. Shen fala, vai estar a Shen Bilematrim. O que dizer vai estar aberto? Simplesmente Hashem ficou bravo. A acordo com essa explicação, por que ficou bravo? E queria rezar, por que ficou bravo? Podemos falar, vai estar aberto Hashem que entrou dentro de mim. E o ele conta, eu queria se aproximar dele, queria fazer esse passo. Shen fala, já, já entrei dentro de você. Através de sua reza como se fosse a Israel entrou dentro de você você agora está mais perto de Hashem não precisa fisicamente entrar na Terra de Israel de acordo disso a gente entende que se uma pessoa precisa de uma coisa precisa continuando a, continuar a rezar através das rezas ele fica mais perto de Hashem ele sente como Hashem está acompanhando ele na vida é mesmo que falta coisas para ele mas não é isso que vai derrubar ele por quê ele tem o maior seguro que tem. Sentir que a Hashem está com ele. Ele vai ter uma imunidade forte. Que a Hashem quer somente o bem dele. E a Hashem dá exatamente o que ele precisa. Muitas vezes não o que, que ele está pedindo. De vir e de rezar. Ah, eu quero isso, isso e aquilo. é cobrar. Isso que não é bom. Isso que a Gmail fala que não é bom. Mas de ter essa imunidade. De rezar de novo. Ficar mais perto de Hashem. Isso que vai receber, vai sentir que a Shem está comigo, sabendo que a Shem exatamente traz as coisas no momento certo a Shem quer somente o nosso bem conta uma vez tinha uma pessoa que já tinha 40 anos ainda não casou então o que aconteceu ele foi para um grande Rabino para receber uma bracha Rabino deu uma bracha, mas falou para ele vou te dar uma dica Próximo mês você vai rezar com muita concentração. Muita kavana. Isso que vai te trazer as coisas boas. O Shidur. Aí ele fez isso. Rezou um mês, mas ainda não achou. Não achou uma mulher para casar. Voltou para o Rabino. O Rabino falou para ele, olha, agora você vai rezar, se concentrar ainda mais. Ele foi, rezou, concentrou. No final do segundo mês ainda mais não, não achou. Voltou para o rabino. O rabino falou, agora último capricho. Vai caprichando na reza. Verdade, no final do terceiro mês, achou uma mulher e noivou. Então estava muito feliz. Mas sempre tinha a cabeça, mas por que a chama atendeu? Só meteu no final do terceiro mês. Não no final do primeiro mês. E aí, no noivado, se levantou. O pai da nova para falar. Ele falou assim o pai da nova. Quanto a gente precisa agradecer a chama? Temos três Meninas, que a gente estava procurando para elas casarem. E agora, um mês atrás do outro, eles achavam o rattan delas. Quanto a gente precisa agradecer para a gente. E essa pessoa, esse Hatan, entendeu que essas rezas não foram uma toa. Ajudaram para a menina mais velha primeiro noivar, depois a menina que vem depois, depois a terceira poderia noivar. Tudo vem de Borreola. Isso que a gente precisa saber. Se fortalecer. Caveira Hashem. Vê Caveira Hashem. Continuando a rezar. E se, sempre buscando a aproximação para Hashem. Porque isso que dá a felicidade na vida. Shabbat Shalom.